João 5,24. Na verdade, vos digo que quem ouve a minha palavra e crê naquele que me enviou tem a vida eterna e não entrará em condenação, mas passou da morte para a vida. Comentário João 5,24. A palavra de Deus precisa ser falada para que todos os mortos ressuscitem e deixem de ser fantoche do mal e tenham a salvação da alma pela palavra de Deus de Jesus. Amém.